na esquerda. Jadilson dominou, fez o cruzamento, toque do Pereira. Aos 15, mais 1-0 para o Grêmio sobre o Flamengo. Uma vitória por todo. Que gol fez o Marquinhos ontem na vitória do Avaí, que nós mostramos há pouco, né? No início da nossa transmissão. Olha a bola para o Adriano. Tirou o Rafael Marques. Ederson. Adriano. Ele pega forte, mas deu um lindo passe para o Ederson. Gol! Com categoria, o Weber com direito! Botando o Grêmio na frente do placar, o terceiro dele no Campeonato Brasileiro. O Jonas vai pro pé direito. Chute rasteiro no canto direito, no cantinho. 3 para o Grêmio, 1 para o Flamengo. Chega o sexto gol dele no Campeonato Brasileiro. O Jonas de novo. Busca aqui o Vitor. E o Jonas é que vai para a batida. Mais uma vez o Bruno lá no meio do gol. O Grêmio pode consolidar uma goleada no clássico desta tarde. Autorizado Jonas. Vai para a cobrança. Bate o Jonas. Do Flamengo aos 43. E a vibração da torcida feminina do Grêmio, com direito a selinho e tudo. 4-1 pro Grêmio.